oficial com a tarefa do senhor pregando. Se ele manter a prova para separação e ter um traço no sol da guarda, já te passo outra porra para voltar para a rota. Charlie Alcatraz. Bem, Charlie Alcatraz. Wind 200 degrees, 07 knots.
1,000. Approaching minimums. 200 minimums. Touching.
mais pago. Chamada na final da 3-0, 3-0, 3-0, 3-0.